Brazil, in South America, home to more than 100 million women, is experiencing a setback from the Zika virus. Experts say that the virus may have accelerated an increase in the number of birth defects in the fetuses of pregnant women. Hoje nós temos evidências suficientes para afirmar de que o Zika causa essas malformações congênitas, incluindo a microcefalia. Questões ainda em aberto, né? Qual é o peso desse tipo de causa na manifestação do número de casos de microcefalia que nós estamos tendo? Síndrome da Zika congênita, identificada pelo ultrassom e pelo Doppler. O que é isso? Todo mundo olhou desde o início para a questão da microcefalia. Sem dúvida, a alteração anatômica que mais impacta quando você está examinando essas pacientes ou rastreando essas pacientes por alguma alteração. Mas o que o nosso trabalho mostrou é que não existe só a questão da microcefalia. Existem outras alterações do sistema nervoso central que também nos parecem, na medida que a gente vai ganhando experiência em ver essas pacientes, nos parece que existem algumas alterações que também podem estar relacionadas à infecção por Zika. Microcephaly is a birth defect where a baby's head appears smaller than expected, compared to babies of the same sex and age, due to incomplete brain development. Elaine Albuquerque, a physiotherapist, isn't taking any chances. Pregnant for the first time, Elaine noticed some red spots on her body lasting for 2 days. Concerned for her unborn child, Elaine immediately checked with her physician for Zika. Imagina, você tá vivendo o sonho da sua vida que você queria realizar há anos. Sempre quis realizar, sempre quis ser mãe. Aí sua primeira gestação, você no dia que você descobre que você está grávida, você tem uma acha que você está com Zika. É um sofisma dizer que no Brasil o aborto é proibido, ele é largamente realizado, mas simplesmente as mulheres de classe média, as mulheres ricas, o fazem em condições seguras do ponto de vista de saúde pública, do ponto de vista médico-sanitário, e as mulheres pobres são obrigadas a realizar em condições totalmente seguras, levando a sequelas, sofrimento e muitas vezes morte. The World Health Organization, WHO, confirms that the Zika virus, transmitted by the Aedes aegypti mosquito, damages the nervous system of both adults and unborn children. First identified in Uganda back in 1947, symptoms of the Zika virus include skin rash, joint pain, and fever. Elaine is taking the necessary steps to stay Zika-free until her baby is born. Eu tô com dois acompanhamentos, além daqui da Fiocruz, eu tô com a minha obstetra. E assim, eu tenho também, às vezes, procurado fazer, além de um exame, né? Eu tenho me protegido contra o mosquito de novo, né? Eu não tenho deixado de usar repelente várias vezes ao dia, né? Tentando manter, às vezes, com calça. Fechar a casa de manhã e à noite, usar roupas de manga comprida, evitar locais de altas concentrações do inseto. Essas mudanças que foram rapidamente veiculadas pela mídia foram muito importantes para que a gente começasse a diminuir a possibilidade dessa infecção ocasional fortuita. Sendo anunciadas vacinas com uma visão que eu diria otimista, mas é possível que aconteça, será um grande feito, né, de que a gente tenha até o final do ano a possibilidade de já estar iniciando os testes clínicos para a colocação da vacina no mercado.